Boa, boa, boa! Boa! Arô! Travou! Vamos lá pra fora, velho? Vai lá fora, lá! Vai, canela fina! Parou, parou! Quem que fez o barulho aí? Acabou o gás, tem que sair lá fora lá. Pera aí! Parou! Chegou na cara! Pode ir lá, se quiser trocar a máscara, pode ir lá fora lá. Parou! Ele veio com a bandeira correndo! Tudo bem, parceiro? Tem que atirar no cara, não em mim, porra! Ô irmão, levou o tiro, deixa a bandeira, né? É. Deixa a bandeira lá, Douglas! Onde que eu levei? Na costela, olha um monte de tiro aí, ó! Levanta aí! Costela vai também? É, o colete e a máscara! Levanta aí! Levanta aí! Levanta aí pra nós ver, levanta aí. Vira aí. Tomou não, velho. Aí, ó, colete massa. Tomou um monte, mano. Vou apitar, hein. Tá querendo roubar, velho. Parou, parou. Agora tomou. Acabou, ó, vou apitar, hein, galera. Fica esperto aí, hein.